quase 100 profissionais entre agentes de saúde e bombeiros para reforçar equipamentos novos de borrifação. Tudo para combater um inimigo que deixa as pessoas doentes e causa mortes. Este ano, até o dia 18 de novembro, Mato Grosso do Sul tinha 71 mil casos notificados e 42 mortes provocadas pela dengue. Mato Grosso do Sul hoje é o segundo estado do país com maior número de notificações de dengue, é o segundo estado com maior número de mortes, tivemos 42 mortes este ano por dengue. O combate ao mosquito Aedes aegypti nesta quinta-feira foi no Parque dos Poderes. A concentração das equipes foi no grupamento dos bombeiros. Nós vamos verificar na parte externa das edificações aqui do Parque dos Poderes possíveis focos, lâminas d'água e também se tiver alguma sujidade de possível criador de mosquito para nós minimizarmos essa situação das arboviroses, seja o mosquito da dengue, chikungunya ou da zika vírus. Vão ser vistoriadas 43 repartições aqui no Parque dos Poderes. O poder público quer mostrar que o exemplo de combate à dengue começa em casa. Nós precisamos dar o próprio exemplo. Queremos, com isso, chamar a população a participar nessa quarentena, combatendo a Covid e, ao mesmo tempo, limpando o quintal para que a gente não tenha focos do mosquito Aedes aegypti dentro das nossas casas.